Opa, galera, tem uma oportunidade para você ganhar dinheiro com o robozinho da Betzord. Como é isso? Não precisa saber de esporte, não precisa... Mano, só fazer o curso, entrar no grupo VIP que ela vai passar todos os detalhes para você. Quer saber mais? Link na descrição e aproveite que as vagas são limitadas. E o Betzord, que é robozinho, ó, fica 24 horas trabalhando para você. Você lá em sua casa, jogando, fazendo o que for... E o robozinho trabalhando pra você. Então aproveita, hein? Todo mundo tá fazendo. Não fica de fora, que vai acabar as vagas. Link na descrição. Corre lá. Para pra mim tanto isso, cara. Não, tá bom. Eu tô no assim, quando eu gosto de alguém, eu gosto. Bicho, quando eu não gosto, o áudio que eu escutei lá dizendo, aqui tem 14 reais, amor. Eu vou comprar uma galinha. Peça a sua mãe o dinheiro da cerveja da gente. Como é, minha irmã? Pedir quem? A tia Didi? Vai trabalhar, porra. Tenha vergonha. Compra o dinheiro com a sua cerveja com o seu dinheiro, porra. Você não sabe quanto o que a Didi passar não pra sustentar eles, não, porra. Eu fiquei peidada, velho, nesse dia. Eu tava até com um amigo meu também, boy, que o Enzo tava amanhecido, apareceu lá em casa. Ele me pediu pra não gravar ele pra mulher dele não ver que ele tava na minha casa. E tem o que em minha casa? Pra mulher dele não ver. Aí eu já fiquei peidada. Quando eu escutei, bicho, esse áudio... Ah, meu filho. Olha, não mexa com a tia Didi, não, por favor. Não mexa. Gente, a tia Didi, não mexa. Que ela quer dizer? A tia Didi é a mãe do Enzo. Que é a minha mãezona do coração. Mãe minha, da Kayuri e do Maxwell. Mãezona, um amor de pessoa, né, Luiz? Isso, é maravilhoso. Ela não vê maldade pro seu ninguém. Muito boa, velho, a mãe do Enzo. Infelizmente é isso. A vida da gente é isso. Tem filhos que valem a pena e tem filhos que não valem a pena. Mas ela falou aqui que a mãe dele e a família tá apoiando. É, tá bom, que bom. Deus abençoe, então. Porque o resto da família não presta, então. É que, no caso, tô no meio, né, eu acho. Já que você falou aquelas coisas tudo lá no seu Instagram, você recebeu? Foi você que pegou o Instagram do Enzo, recebeu não isso? Não era, eu não queria dizer não, isso foi porque ela me desbloqueou pra ele falar comigo. Ele me chamou até de rapariga, porque eu apaguei a conversa, porra. Ele nunca me chamou de rapariga, ele, bebão, ô rapariga, manda aí a senha do meu Instagram. Aí eu, oi? Rapariga? Foi, mandou um áudio, que com certeza foi ela, mas o bom que eu sou a rapariga, ela é a puta, que é pior. Aí ainda mandou assim, eu fiquei puta, que ele nunca me chamou de rapariga. E ele me chamou de rapariga por causa de quê? Com certeza por causa dela, meu filho. Não foi por causa de outra pessoa, não. Que era ela que tava com ele pra pedir a senha. Aí simplesmente eu falei com o primo dele, tirei o print da conversa e mandei pra ele, pronto. Aí no outro dia, botei na cabeça que tava afim de falar mesmo as ideias mesmo, já tava afim de falar e falei. Peguei a oportunidade e falei. Mas ele disse aqui, não tô falando com ela. Foi? Se quiser, tanto faz, ele disse, foi? Ele não olha nem pra minha cara, rapaz. Ele não olhava nem pra minha cara com medo dela, eu acho. Mas assim, do nada, por causa de um relacionamento, né? Deixa que dure pra sempre. Mas o pior é que não dura, né? Sempre, termina, sempre acaba. Começa na segunda e termina na sexta. E ele acaba no cu, eu também não vou querer um oi, não. Tome no cu, do mesmo jeito. Sério? Você não vai te perdoar, não? Não, vou perder. Ele perdeu minha amizade. Olha, bicho, pra conquistar minha amizade. O Luiz sabe aí como é. Babado. Não é pra qualquer um, não. Não dou asa de qualquer filho da puta, não, viu? Não dou de jeito nenhum. Até as filhas da puta que eu dava ousadia. As minhas amigas, uma tirou na com a cara da outra, imagina que eu não dei. Enfim, coisa de vida. Aí é coisa de outra pessoa, então, né? Então, nega, pessoas, coisas de vida, né, nega? De amizade, tá sendo amizade, neguinha. Deixa pra lá essa cocó. Ela chegou pra falar você alguma coisa do tipo, né, Cláudia? Catiúcio, vamos conversar e tal, deixa isso pra lá. Chegou, não? Ela não chegou pra conversar porque sabia da história todinha, né? Como ela foi expulsa da casa de um amigo e tudo, que o primo dele... Conversa, foi expulsa? É meu melhor amigo. O primo dele é meu melhor amigão, amigão do coração, eu amo ele, o primo dela. Que é o mesmo jeito, a irmã do Enzo, a Yasmin, é minha melhor amiga. Eu faço parte da família, porra. Entendeu como é isso? Sim, sim, sim. Ela é apenas namorada. E ela não sou... Você tava lá, né? Isso, com a coitada, rapaz, uma coitada. Eu tenho pena de gente assim. E que nem eu digo, felicidades. E que dure para sempre, porque nunca para sempre dura, né, fia? Apenas. Ei, qual foi sua reação quando você viu a tatuagem, velho? Porque a minha disse, puta que pariu. O que a gente falou no cabaré da Cassinha foi isso, que depois ele podia botar um negócio de um carro. Não, como foi, Luiz? Diga aí, Luiz. Que eu peguei, tirei o print. Eu tirei o print e mandei no cabaré da Cassinha. Aí que foi que a galera disse. Ah, falou bem assim, né? Um H e um. É um H e um B, né? HB, bota HB. Pronto, é isso. Aí não deu carro que é HB20, e agora quando acabar, botaram só um minto pra reclamar cadê o carro. HB20. HB20. Isso! Aí não vai ser mais o da bota, vai ser do HB20. HB20. Mas você fazia isso, cadê? Você é tipo paixão mesmo. Já fizeram por mim, já. Fiz não. Meu ex-namorado fez um aqui, que é o atual da ex do Everson Soares. Sim, questão essa pessoa... Voltou com ele, ela. Voltou? Lindo. Agora, de novo? Pra... Foi, beixa isso, volta duas vezes. Eu não escutei. Sabia, não. Sabia, não. Como é? Foi mesmo, foi? Ele posta coisa dela, porque eu não tenho não ele, né? Eu bloqueei ele também. Bloqueei ele e ela também. Mas, de vez em quando, alguém manda pra mim um sprint deles.
Muito bonito. O Everton é doideiro, o Everton é doideiro. A história de amor. Naquele dia ele tava dando em cima da boizinha, né? Da minha boizinha, né? Dava em cima mesmo, né? D'água da cara de pau. Dá... E se bobear, ele pega mesmo, você viu, né? Que se dá o CD, pega. Roda a cara não, com o rapaz que é ligeiro. É. Sim. Na cara doida. Na última vez que você veio aqui, você falou dela sobre um cadeirante e tal, né? Você não citar nome, não precisa. É, senão vai me processar. Ela veio no meu privado falar um monte de coisa. Coitada. Você tá falando de mim no podcast, eu digo. Mulher. Eu? Sim. O Ravili não, mulher, era eu que tava falando mesmo. Disse, não foi eu, não. Já tinha golpista. Ela não só tem um. Não é o primeiro namorado lá, caldeirante, não. O bocado, ela gosta de aposentado, eu acho. Mulher. Ai, que lindo, coisa meu Deus. Vida. Coisa já vida. Mas canto, isso é massa de então, ele deixou de falar comigo por causa dele, ele falava comigo de boa. Tanto é que no dia que você estava na pousada com ele, não sei onde você estava, ele desceu a ladeira da minha casa atrás de mim, viu, meu amor? Toda vez que ele vem pra Penedo, ele vai atrás de mim. Todo mundo... Luiz e Jovem nunca viu ele descendo de cadeira de roda lá na minha rua. E a minha casa é uma ladeira. Imagine, um cadeirante desceu uma ladeira atrás de uma gostosa dessa. Então, é sinal que você não tá fazendo direito, ó. Boa noite. Coisas da vida. Aí eu falo mesmo, tem a língua grande, né? Não tem que falar a verdade, né? Ah. O povo tá dizendo assim, se tivesse podcast com a mulher do Enzo e Catrilce de testa a testa, você vinha? Eu vinha, quando deu a cabeça. Mas tinha que botar um negócio aqui, né? Era, senão ela deu um tapa na cara dela. Ficou lá aí, ó, de fazer. E aí, ela faz igual ratinho, contrata dois seguranças, de preto. Fica assim, né? Essa que pena que eu não filmei. Você é o pai? Ele não é o pai, é o pau começa. Ele não é o pai. Amava. É melhor botar uma do lado e outra da outra da sala, porque senão... Mal pior que eu não tenho nem que conversar com ela, não tenho nem que mas conversar. Mas ela falou, inclusive, não sei se ela tá assistindo, mas ela disse que queria mandar um áudio pedindo pra você conhecer conhecer a história dela. Quero não, que linda a sua história, conta pra outras pessoas, eu não faço questão. Todo mundo na internet tem uma história linda pra contar, viu, meu amor, não é só você. Na internet, né? Ui, não é, cadê a história linda? Ai, bem emocionante. Porra nenhuma. Tô mentindo? Verdade, tá. Mano, você da galera é a única que fala essas paradas, né? Você não tá nem aí, né, velho? Eu acho que é por isso que eles me chamam pra festa. Não me chama? Me chama. O Juninho toda vez chora comigo, eu digo umas ideias pra ele que... Isso é verdadeiro, né? Às vezes eu não acho que o ciclo de amizade vale muita coisa não, Cristian tendo aí. Mas, enfim. Que for verdadeiro permaneça e que não for acaba com o relacionamento, né, Juninho? Enfim, coisas da vida.